tu papá? Rodando. Rodando coqueira? Rodando. E esse artifício que você tá usando aí pra subir no coqueiro, como é que é o nome disso? Subir. É pra subir rápido, né? Meu. Vai tirar um coquinho aí pra gente também? Vai. Que legal. Than love. Ever since time, nothing's ever been found that's stronger than love.